Bom dia, como é que vocês estão? Turma do 8º ano. Então, dando continuidade à nossa aula sobre instrumento musical, né? Sobre o som de uma história, né? Vamos trabalhar um pouquinho na página 104 do nosso livro Cidadania no Dia a Dia, que tem como título O Som da Pele. Para mim esse vídeo não ficar muito grande, né? O texto fala sobre uma pessoa com deficiência, ela consegue perceber os sons e a música. Ela também compreende que a música pode ser sentida por meio de tato, não apenas por meio da audição. Repara aí que essa jovem aluna, durante uma aula de música, ela usa o tato, né, como a percepção, né, do instrumento musical, que é o violão aí. Nós devemos entender também que as pessoas com deficiência podem também estar tocando um instrumento. Uma coisa que chama atenção, 8º ano, é que essa música aborda pessoas com deficiência auditiva. Elas têm capacidade de sentir a música, independente do sentido da audição. O som é propagado por ondas vibratórias. Pessoas com deficiência auditiva conseguem sentir, tá, as vibrações e interpretar o som que está sendo executado na canção, na música. Dessa forma também, elas são capazes também de reproduzi-las. Então, o que eu quero de vocês? Eu quero essa atividade pronta. Vocês podem estar fazendo numa folha anexa e colando, né, aqui em cima. Pode estar colando aqui em cima. É um trabalho valendo ponto, valendo nota, mais um ponto para o bimestre, tá? E vocês vão responder aí. Por que é importante que as pessoas com deficiência tenham a possibilidade de se tornar produtores da arte? Bom, gente, eu percebo que a arte, além de um direito de todos, é uma expressão de sentimento e conhecimento. Portanto, uma forma de comunicação. Os artistas de outra linguagem que também têm essa deficiência, por exemplo, são alguns com deficientes visuais, né? Que existe, se você pesquisar, tem vários artistas com deficiência auditiva. Tem até aquele, né, Andrea Bocelli, né? Aquele
aquele cantor de ópera, né? Ele é um artista com deficiência visual. E ele compreende a linguagem da música. Letra B. Você já ouviu falar de outros projetos artísticos que promovem a inclusão de pessoas com deficiência? Pesquise a respeito e traga para sala de aula. No caso, traga para a plataforma, escrevam lá, ou ou manda foto para o meu privado, tá, 8º ano? Mas é preciso que faça. Isso precisa que vocês venham recolher informações, pesquisar pela internet, né? E tentar recolher o máximo possível de projetos. Há vários projetos, muito. Eu lembro que antigamente a Pestalozzi fazia os projetos com instrumentos musicais para as crianças deficientes. Mas não tem somente a Pestalozzi, tem vários. Basta vocês fazer essa pesquisa e pesquisar e trazer o trabalho pronto, tá? É a aula da semana.